Amores, tudo certinho com vocês? Eu espero que sim. Eu sou a Jéssica e no vídeo de hoje eu vim conversar um pouquinho com vocês a respeito de opções de cartões de crédito oferecidas pelo Banco do Brasil. O Banco do Brasil, a gente sabe que é um banco tradicional que é muito conhecido e eu entendo que muitas pessoas ainda preferem trabalhar com os bancos tradicionais por se sentirem mais seguros, ter uma confiança a mais até porque se você tiver qualquer problema, você pode ir até uma agência física e muitas pessoas ainda preferem solucionar os problemas indo até uma agência física. Por mais que os bancos digitais hoje já tenham um atendimento humanizado e tudo mais, a gente precisa entender que muitas pessoas ainda preferem sim trabalhar com os bancos tradicionais. Por isso a importância de eu trazer também essas opções para vocês, né, pessoal? Que aqui no canal eu tento ser bem versátil com relação a tudo, né? E então eu trouxe algumas opções para vocês. Que assim eu não vou falar de forma detalhada sobre cada um dos cartões, tá? Porque senão esse vídeo vai ficar muito extenso, mas eu vou explicar um pouquinho sobre as opções, tá, pessoal? Começando pelo cartão Smiles Banco do Brasil Visa Platinum, a anuidade dele é de 12 vezes de 48 reais, tá? Totalizando um custo anual de R$ 576,00. A renda mínima exigida é um pouco alta, é de R$ 7.000. Mas você tem benefícios como, por exemplo, duas milhas por dólar gasto. E é uma bandeira, é uma. É, ele é internacional, tá, gente? Então, assim, em parceria com a Smiles, o Banco do Brasil resolveu criar esse cartão. Que recompensa então as suas compras com duas milhas por dólar gasto, 15 mil milhas de bônus na aquisição do cartão e vários benefícios exclusivos para viagens, tá, gente? Então quem viaja com frequência, esse, esse cartão pode acabar valendo a pena. É, tem uma boa quantidade de milhas, você consegue personalizar o seu cartão, tá, pessoal? Outra possibilidade também. É o cartão Smiles Banco do Brasil Visa Infinity, que tem a modalidade, que tem a anuidade ali mais cara, que é 12 vezes de R$ 99 reais por mês, totalizando um custo anual de 1188, tá? Que daí você precisa colocar na balança. Ele também é internacional, a bandeira é a bandeira Visa também, tá? E nesse caso, você recebe 2,2 milhas por dólar gasto. Então, aumenta ali a quantidade de milhas, tá? É, o cartão Smiles Banco do Brasil, ele é bem similar à versão Platinum que eu expliquei para vocês primeiro, tá? Porém, é, o diferencial dele é que ele oferece mais pontos por milhas em cada compra. Entretanto, a gente já deu, já, tipo, já pôde perceber que a anuidade é Um pouco mais cara, né? Já que a bandeira Visa Infinity acaba sendo um pouco mais exclusiva, tá? É, algumas vantagens é que é a maior, é uma, tem uma maior quantidade de milhas e vocês conseguem até quatro cartões adicionais. As desvantagens é que é a maior anuidade entre os cartões do Banco do Brasil, tá? E tem requisitos mais elevados ali para sua aprovação, tá? Outra, outro cartão que nós temos nessa nossa lista. É o cartão Ourocard Elo Nanquim. Esse cartão também possui anuidade, a bandeira é a bandeira Elo. É a anuidade dele é de 84,84 e 84 centavos por mês, ou totalizando ali um custo anual de R$ tá? Nesse caso, ele é internacional também, e você ganha 2,2 pontos por dólar gasto, tá? Essa é uma opção com anuidade um pouco mais baixa do que outros cartões no mesmo estilo, tá? Suas compras geram até 2,2 pontos por dólar gasto, e você também tem acesso a descontos exclusivos em shows, espetáculos, exposições, atividades educacionais pelo Centro Cultural Banco do Brasil, tá, pessoal? É uma boa quantidade de pontos, tá? E você também consegue personalizar o cartão. É, tem também a possibilidade de você solicitar o cartão Ourocard estilo Mastercard Black, que possui anuidade de 85,9 e um custo anual de 1.021,8, tá? Também é internacional e nesse caso você ganha dois pontos por dólar gasto, tá? É você também consegue, em alguns casos, garantir anuidade gratuita dependendo dos seus gastos na fatura e também tem toda essa questão das promoções exclusivas em shows, espetáculos é, e atividades educacionais ali oferecidas pelo próprio Centro Cultural Banco do Brasil, tá pessoal? Todos os cartões, eles são muito parecidos, né? Então é questão realmente de você avaliar se vale a pena ou não você pagar uma anuidade por isso né temos também o ouro card estilo Platinum Visa que custa 12 vezes de 41,50 tendo um custo anual de 498 tá é... se você procura um cartão de crédito do Banco do Brasil com requisitos de aprovação mais facilitados, esse é uma boa escolha, tá? Você ganha 1,5 pontos por dólar gasto e também tem acesso ali aos, aos descontos exclusivos do Centro Cultural do Banco do Brasil, tem a possibilidade de ter cartões virtuais também e é uma ótima forma de você começar a acumular pontos sem gastar tanto, porque a anuidade não é considerada tão elevada, tá? Então, é uma anuidade entre as mais baixas nessa categoria. Uma das melhores possibilidades de cartão do Banco do Brasil, que inclusive tem vários vídeos aqui no canal, é o cartão Ouro Card Fácil, tá pessoal? Ele é um cartão que não cobra anuidade, ele tem uma aprovação bem mais facilitada também. Ele é um cartão. Que começou cobrando anuidade caso você não atingisse o valor de 100 reais na fatura, mas depois eles decidiram cortar a anuidade. Então hoje o ouro card fácil é totalmente sem anuidade, tá? Ele é uma opção mais básica, né? Isso ele é uma opção, acaba sendo uma opção mais básica, né? não tem um programa de pontos, por exemplo, mas é uma opção que aprova com mais facilidade. Então, muitas pessoas acabam aderindo a essa possibilidade. E além disso, você não precisa ser correntista para solicitar esse cartão. Então, isso também se torna um grande diferencial, tá, pessoal? Além disso, também tem a opção car, é, ouro Ourocard Empreendedor, que é para quem tem negócio próprio também, tá? É, o Banco do, do Banco do Brasil, eu eu trouxe algumas opções, mas eles possuem opções para diferentes perfis: desde cartões mais premium, né? Que é para quem tem gastos mais elevados, até cartões sem anuidade. Então, assim é uma questão de você definir. Qual cartão se encaixa melhor para o seu estilo de vida, para o seu perfil financeiro também, tá? Quais são os cartões do Banco do Brasil? Tem o Ouro card Banco do Brasil, que é o Ouro Card Fácil, ouro card empreendedor, ouro card gold, ouro card Elo mais, ouro card Platinum e ouro card Elo Graffiti. Tem o Smiles, que é o Smiles Visa Internacional, Smiles Visa Gold, Smiles Visa Platinum e Smiles Visa Infinity, tá? E tem os Diners Club, que é o Ouro Card Nanquim Nankin Diners Club, tá? São essas as possibilidades que o Banco do Brasil oferece. para você solicitar... Você vai baixar o aplicativo no seu celular ou acessar o site que eu vou deixar na descrição desse vídeo, tá? Você vai selecionar a opção Sou Novo no Banco do Brasil e clicar em cartão de crédito. E daí você vai é, selecionar continuar, né? Vai seguindo passo a passo ali, vai mostrando os documentos, vai vendo o que é melhor, né? se encaixa ali para você, escolhe a opção de cartão também, tá? Então é isso, gente. Programa Ourocard ponto para você. Que a maioria dos cartões acabam pontuando no programa de fidelidade ponto para você, tá? Mas não são todos. É importante você verificar quais se encaixam. É, nesse programa, suas compras são convertidas em pontos que podem ser resgatados por produtos, pagamento de contas, viagens, entre outros, tá? E basicamente é isso, gente. Não tem muito segredo. Eu espero de coração que eu tenha ajudado. Eu peço para que você compartilhe nos comentários a sua opinião, o seu relato, a sua dúvida, até para que a gente possa conversar e se ajudar referente ao assunto, tá bom? Muitíssimo obrigada pela sua atenção. Um super beijo a todos e todas, e até o próximo vídeo. Tchauzinho!